É obrigatório competir. É obrigatório jogar esse futsal dele. Esse dinheiro que estão a gastar com esses jogadores de futsal, de futebol 11, esse de Mamba, da seleção, seleção. Por que não vamos juntar e comprar máscaras de aro corrigir? Hum? Não é bom comprarmos máscara e aro corrigel, esse dinheiro.